A apreensão foi feita no posto da Polícia Rodoviária Federal da cidade de Marialva. Segundo informações, Vitor Silva Leandro, 23 anos, ele foi preso no fim da noite, estava no ônibus de Foz do Iguaçu, linha até a cidade de São Paulo. Segundo informações também, ele receberia R$ 2.000 para transportar 48 quilos de maconha. Deu tudo errado e o Vitor explica como tudo aconteceu. Olha, transforma de mulo, parece que eles chamam, né? Transportar, não sabia que tinha tanto de carga. Você foi contratado para levar? Foi conversado isso, para poder fazer esse transporte, mas felizmente deu errado, deu ruim. Quanto você ia receber? O aluno foi combinado, e aí eu não consegui também chegar lá embaixo para sequer achar alguém para combinar. Seria em torno de R$ 2.000 ou não? Não sei. Pra você falar a verdade, eu não sei. Você mora em que cidade? Eu moro no Espírito Santo. E você veio pra cá só pra isso ou pra outro objetivo? Só pra isso. Já tem passagem pela polícia? Não, senhor. Você sabe que o crime de tráfico é uma acusação pesada, né? Se o juiz entender, você pode ficar um bom tempo preso. Sem fiança, né? Sei, sim, senhor. Tá arrependido? Tô, sim, senhor. O que você tem para falar para as pessoas que estão assistindo nesse momento em relação a qualquer tipo de crime? Compensa? Ah, não precisa nem falar, né, onde eu tô. Se compensar, a pessoa tem que pensar, que para mim não compensa, não. Não compensou, não, onde eu tô. Entendeu? No mundo do crime, a pessoa não consegue criar família, não consegue ver neto, é difícil. Difícil, quase impossível. É aqui o caixão, graças a Deus eu tô aqui, né? Tá no melhor lugar ainda, né? Do inferno. Melhor aqui do que morto. Crime grave aí, né, doutor? Tráfico de drogas. Sim, ele estava de passagem. Numa fiscalização da PRF, ele foi localizado e com ele essa droga apreendida. Ele deve ficar um bom tempo na cadeia se a justiça entender a gravidade do crime, né? É, o tráfico de drogas prevê uma pena máxima de 15 anos. Então nós acreditamos que ele será condenado. A quantidade é grande, né, doutor? É uma quantidade razoável que iria aí suprir o tráfico, e muitas pessoas fariam uso dessa droga lá no seu estado, que segundo ele é Espírito Santo, mas infelizmente foi interceptado aqui, e com isso cabe aqui a Justiça do Paraná, especificamente Marialva, usando aí do que a lei prevê, e deixar ele preso.